Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre PicPay, sacando o seu dinheirinho no caixa 24 horas. Eu vou agora até um caixa 24 horas sacar com o aplicativo PicPay, direto no caixa 24 horas. E é sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Então eu tô aqui no caixa 24 horas, conforme vocês estão vendo, e aqui aparece então a opção saque digital. Dá uma olhadinha para vocês verem a opção aqui, ó, saque digital. É aqui que vocês vão clicar, ó. Tá vendo? Eu vou clicar aqui, tá, ó, saque digital, e vai aparecer a opção QR Code, app do seu banco, tá? Então eu vou clicar aqui, tá, ó, banco 24 horas, e agora já pede então a opção, por favor, abra o aplicativo do seu banco, aproxime o celular. Para ler o código QR Code do lado. Tem 36 segundos, tá vendo aqui para vocês, dá para vocês verem? E aí eu vou entrar então aqui na minha carteira, dá para vocês verem aqui, ó, minha carteira, retirar, tá, ó, retirar. Vou entrar aqui em caixa 24 horas, ó, dá para vocês verem? E eu vou sacar então R$ 40, tá? Vou sacar R$ 40 e vou aproximar então. Olha lá que legal, já apareceu R$ 40, tá? E vou confirmar. E vai pedir então a minha digital. Lembrando que lá tá mostrando 14 segundos, 13 segundos, tá, ó, digital reconhecida, olha lá. E pode acontecer isso, tá? Então, no momento estamos sem comunicação. Gente, então eu tô de novo no caixa eletrônico, no segundo agora, vou clicar aqui, ó, em saque digital, tá vendo aqui, ó, saque digital. Tá ok? E vou apertar aqui, ó, para QR Code, tá? Tá pedindo aqui, ó, 44 segundos, 43 segundos, e eu vou clicar em carteira, tá? Em carteira, vai mostrar aqui, ó, retirar, tá vendo? Ó, retirar, e vou colocar caixa 24 horas, tá? Ó, 24 horas, só a internet aparecer que tá um pouco lenta, né? Olha lá, 24 horas e saldo insuficiente. O que aconteceu? É como se eu tivesse sacado o dinheiro daquele caixa, então tá com um problema, tá vendo? Ó, deu problema, tirou o dinheiro do meu saldo. E na verdade eu não teve esse saque. Então, um problema que ocorreu aqui com o meu cartão. Então, eu queria mostrar para vocês, pode ver que tinha o valor, ó. E agora tá mostrando então que eu saquei, tá vendo, ó? Aguardando a conclusão. Lógico que não vai concluir porque eu não saquei esse valor. Mas é isso daí que aconteceria. Se tivesse dado certo, eu aproximei o QR Code e você pegaria o dinheiro então de volta aqui na boca do caixa. Tá certo? Então, é isso daí como faz para fazer o saque, no caso, com a conta PicPay. Ó, gente, então aqui, ó, saque digital, tá? Vou usar aqui a carteira retirada, ó, tá vendo? QR Code, tá? 24 horas. Vou clicar aqui, ó, em saque digital. Lá tá pedindo aproximar, então vamos aproximar. Dessa vez eu vou colocar R$ 20 só, tá? Deixa eu puxar. Então eu coloquei R$ 20 e vou aproximar, ó, R$ 20, tá? Ó, confirma. Valor do saque R$ 20. Bem fácil. Fácil, simples assim, tá bom? Gente, vocês viram que facilidade que é fazer saque com o aplicativo do PicPay nos caixas 24 horas? E lembrando que o saque é grátis, você não paga nada fazendo esta operação que eu falei para vocês. Lembrando que o saque mínimo é de R$ 20 e o saque máximo por dia é de R$ 1.000. E o saque máximo que você pode fazer também no aplicativo PicPay junto ao caixa 24 horas é de R$ 1.000, tá ok? E você não paga nada fazendo saques nos caixas 24 horas com o seu novo aplicativo PicPay. Lembrando também que a conta digital PicPay é grátis, você não paga nada por isso. E caso você queira abrir a sua conta digital PicPay, não vai pagar nada por isso. Não tem mensalidade, a conta é grátis,
O link vai ficar embaixo do vídeo e o meu código de indicação para vocês também ficará embaixo do link caso vocês queiram abrir a sua conta digital PicPay. Você sabe também que a conta digital PicPay, você pode fazer pagamento de contas, adicionar dinheiro com cartão de crédito, transferir dinheiro, pagar um amigo, receber dinheiro e por aí vai, tá certo? Gente, eu espero então que vocês tenham gostado desse vídeo no quadro As Rapidinhas do Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.